Olá, galera do canal. Dando continuidade aqui ao módulo 2 do curso Shell Script Profissional, do básico ao avançado. A gente viu como definir funções no Shell, como fazer cálculos simples, né? E agora a gente vai fazer tudo isso dentro do nosso script e ver algo que é o escopo de variáveis, né? Lembrando que eu modifiquei o nosso script aqui, né, para acrescentar uma definição de função. Ou seja, assim como você consegue definir uma função aqui no terminal, como a gente viu na aula passada, você também pode fazer isso dentro de um script, né? E aqui eu aproveitei para definir uma função. Lembrando lá da nossa estrutura, põe o nome, parênteses aqui, e entre chaves eu defino a minha função, tá? A questão é que as variáveis no shell, elas são variáveis do tipo global. Significa que esta variável aqui, geoff, ela pode ser vista, né, em todo o meu programa, inclusive aqui dentro da minha função. Porém, e se eu quiser definir variáveis do tipo local? Eu utilizo essa palavrinha aqui reservada, chamada de local. Eu defini uma variável, né, que é local, a variável loc, ok? E coloquei uma mensagem nela, né? Loc é uma variável local. E aqui eu coloquei para exibir essa variável local. Ou seja, é só uma função que define uma variável e exibe essa variável, tá? Como a gente viu na aula passada, eu preciso chamar essa função como um comando qualquer do shell. Então, eu coloquei essa linha aqui para chamar essa função. E aqui eu coloquei para exibir a variável local fora da função. Então, eu exibo chamando a função e eu exibo fora da função chamando pelo programa principal diretamente o nome da variável, tá? Vamos ver aqui o que está acontecendo. Vou aqui ponto barra, nome do nosso script para executar. E aqui ele exibiu a primeira mensagem. Dentro da função ele exibiu variável local. Fora da função ele não exibiu nada. Por quê? O que está acontecendo aí? O que está acontecendo é que essa função, essa variável, ela é uma variável local. Ou seja, só essa função está enxergando a variável loc. O programa principal não está enxergando a variável loc, porque ela não está definida no programa principal. Está definida somente para a função, o que significa que só a função enxerga ela. É o que a gente diz que ela é de escopo local, tá? Agora eu vou exibir aqui, dentro da minha função, uma variável do tipo global, né? Vou aqui um comentário, var global, e vou colocar para exibir a variável que eu defini como GO, $GO, tá? Uma variável global, ou seja, ele vai exibir a variável local e vai exibir uma variável global aqui dentro da minha função, tá? E exibiu aqui a minha variável geoff, ou seja, geoff ela é vista pela minha função, tá? Então eu utilizo essa palavra reservada local para definir esta variável apenas para a função, para ela ser vista somente pela função. Vamos colocar aqui um comentário e ver o que acontece. Olha só o que aconteceu agora. Dentro da função, eu tenho a minha variável local, né, que é loc, e fora da função
eu também tenho a minha variável local. Ou seja, agora o meu programa principal está enxergando a minha variável local. Por quê? Porque eu comentei aqui, eu tirei, né, essa definição. Ou seja, lock pode ser vista pelo programa inteiro. Entendeu? Então, recapitulando. Como eu não defini que a minha variável é local, ela é vista dentro da função e fora da função. Tá? Se eu vier aqui e definir essa variável como local, ou seja, ela só é vista pela função. Ela tem que ser vista dentro da função. Então ela é vista dentro da função, mas não é vista fora da função. Ou seja, ela é uma variável do tipo local. Por que isso é interessante? Porque você pode ter variáveis que você não quer que sejam alteradas no programa principal. Você quer que elas sejam trabalhadas somente aqui dentro da função. Então você protege essas variáveis através desse, dessa atribuição aqui local. Você protege essa variável dela ser alterada ou de alguma modificação dentro do programa principal. Você só permite a utilização dela na tua definição de função. E aí, se você não definir, não chamar a função, não fizer essa definição, né, aquela variável não vai ser utilizada. Como ela é definida dentro lá da minha função, aqui ela não vai ser definida. Tá? Se eu não chamar a função, não tem definição para aquela variável. Ok? Agora, se eu chamar, mas também definir como local, também não vai ter definição para ela. Ok? Então, para encerrar, eu vou pôr uma outra definição para lock aqui. Outra definição para lock. O global. Tá? Coloquei uma outra definição para a variável lock. Dentro da função ela é o quê? Ela é variável local. Fora da função, ela é global. Ou seja, são duas variáveis completamente diferentes. Aqui, lock ela tem uma definição, né, chamada de variável local. E aqui fora, ela tem outra definição, que é variável global. Ok? Né? Você vê que uma definição não altera a outra. Agora, se eu colocasse um comentário aqui, o que iria acontecer? Ficou todas as duas, né? Todas as duas variável local. Tá? Porque eu vim aqui, defini, e depois eu vim e alterei dentro da função. E aí, na hora da exibição, ele entende que essa lock é igual à primeira, ou seja, a mesma variável. Então, quando ele for alterar, ele altera aquela variável. Se eu colocar local, ele só vai alterar a lock de dentro da função. Essa aqui é outra variável. E aí ele trata as duas como duas variáveis diferentes, uma fora e a outra dentro da função. Uma local e a outra global. Tá? Acho que foi bem longa essa aula. Por hoje é só. E até a próxima.